Bom dia, crianças. Tudo bem com vocês? Hoje a tia vai explicar o conteúdo, as tarefinhas que vocês vão fazer, tá bom? E vamos matar um pouquinho nossa saudade, começando com a nossa musiquinha de acolhida, que todo dia nós cantamos na escola, né? Quem lembrar pode ajudar a tia. Bom dia, como vai você? Amiguinho, como é bom te ver. Palma, palma, mão com a mão. Agora um abraço de coração. Muito bem. E aí? Hoje nós vamos ter leitura e escrita e uma aulinha bem legal de natureza e sociedade, tá bom? Vocês vão pegar o livro de leitura e escrita, que é esse aqui, ó. E botar lá na página 25, que eu vou explicar. Aí depois vocês vão fazer com a ajuda da mamãe também. Aqui tá pedindo para desenhar e escrever o que você achou mais engraçado na história. Que história é essa? A história dos 3 porquinhos, tá bom? Aquele livrinho que vocês têm dos 3 porquinhos. Aí vamos botar o título, a data e autor, quem escreveu, né? O livro. Aí aqui vocês vão desenhar, se quiserem escrever alguma coisa sobre o que vocês acharam mais engraçado, pode ser, tá? Ok, agora eu vou explicar o de Natureza e Sociedade, ó. Que é esse livro aqui, Natureza e Sociedade, tá bom? Hoje, a Natureza e Sociedade ainda é sobre trabalho coletivo, que nós vamos falar, ó. Vocês vão botar na página 66 e 67. Que depois vocês vão conseguir, a tia explicando um pouquinho, vocês vão conseguir fazer bem direitinho as tarefinhas com a ajuda da mamãe. Ó, para você conviver bem em grupo, é importante ter atitudes que sejam boas para as outras pessoas, né? E para o ambiente também. Todos nós devemos ajudar as outras pessoas e o meio ambiente, né? Fazendo coisas que ajudem a natureza, tendo boas atitudes, né? Respeitando as pessoas uns aos outros, tá? Com a ajuda de um adulto, leia com a ajuda de um adulto as boas atitudes apresentadas nos quadros abaixo. Depois, utilize as expressões do quadro para escrever ao lado de cada uma das imagens a boa atitude que ela representa. Aqui estão as imagens e vocês vão escrever que atitudes são essas, né? Aí aqui tem, ó, ajudar o amigo, cuidar da natureza, jogar lixo no lixo, ser carinhoso ou arrumar o quarto. Aí eu vou dar só o primeiro exemplo, ó. Nessa primeira imagem tem um meninozinho que tá levantando a coleguinha que caiu. Que atitude é essa aqui? O que ele tá fazendo? Tá ajudando o amigo, né? Aí as outras vocês vão conseguir fazer sem nenhuma dificuldade com a ajuda da mamãe, tá bom? Um beijo, a tia está com muita saudade do primeiro ano.